Olá, amigos do canal Xiaomaza, como é que vocês estão? Tudo bem? Tudo tranquilos? Nós viemos para mais um capítulo de O Colapso do Universo. Nós que estamos falando da parte chamada Além da Luz. E neste capítulo do livro, nós estamos analisando as condições técnicas, tecnológicas e históricas que levaram à possibilidade da detecção das estrelas de nêutrons. Vamos então à etapa de hoje. Consequentemente, imaginou-se algumas das fontes de raio-x no espaço não poderiam originar-se de estrelas de nêutrons. Essa não era a única possibilidade, é claro. Os raios-x poderiam originar-se dos gases quentíssimos expulsos pelas supernovas, por exemplo, da mesma forma como se originam da coroa solar. Essas duas possibilidades poderiam ser distinguidas da seguinte maneira. Uma estrela de nêutrons seria um ponto diminuto no céu, ao passo que uma região de gases representaria claramente uma mancha. Muito dependeria, pois, de os raios-x parecerem provir de um único ponto ou de uma área mais ampla. Uma das primeiras áreas suspeitas foi a nebulosa do Caranguejo. Essa nebulosa constitui os remanescentes de uma tremenda supernova e poderia haver uma estrela de nêutrons em algum ponto no meio de todos aqueles gases. E, naturalmente, os gases estão ali e eles se acham, evidentemente, num turbilhão energético. Portanto, com a parte de hoje, estamos cada vez mais próximos da detecção da estrela de nêutrons. Um forte abraço. Eu espero vê-los oportunamente em mais um capítulo de O Colapso do Universo. Até lá, gente. Fiquem bem e muito obrigado.